A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje 8 tipos de pessoas abençoadas por Deus. Nós vamos ler os versículos, né? E vamos ver 8 tipos de pessoas abençoadas por Deus. Irmãos, bem-aventurados significa abençoado. Muitas vezes pensamos que as pessoas mais abençoadas são aquelas que têm mais riqueza ou sucesso. Mas Deus dá as verdadeiras bênçãos às pessoas menos prováveis. Primeiro, os pobres de espírito. Está em Mateus capítulo 5, versículo 3, que diz assim: bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Quem é pobre de espírito sabe que precisa mais de Deus, sabe que é pequeno e quer conhecer mais de Deus. O céu está aberto ao pobre de espírito. No segundo, os que choram. Está em Mateus capítulo 5, versículo 4, que nos diz assim: bem-aventurados os que choram, pois serão consolados. Ninguém gosta de chorar, né, irmãos? Mas a tristeza é sinal de arrependimento e de dor por tudo que está errado no mundo. Deus consola quem chora. Terceiro, os humildes. Mateus capítulo 5, versículo 5, que nos diz assim: bem-aventurados os humildes, pois eles receberão a terra por herança. O humilde é sempre grato, porque entende que tudo vem de Deus. Ele não é arrogante, nem se acha superior aos outros. Deus dará a terra aos humildes. Amém, né? No quarto, os que amam a justiça. Nós encontramos em Mateus, capítulo 5, versículo 6. Nos diz assim: bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, pois serão satisfeitos. Quem ama a justiça promove o bem, a honestidade e a responsabilidade. Deus também ama a justiça. Ele realizará o desejo de ver justiça. Amém? Capítulo 5 nos diz assim, né? Os que têm misericórdia. Está em Mateus capítulo 5, versículo 7, que nos diz assim: bem-aventurados os misericordiosos, pois obterão misericórdia. Quem tem misericórdia, irmão, sente amor por outras pessoas e lhes oferece perdão. E o misericordioso receberá a misericórdia de Deus. Amém? Sexto, os puros de coração. Está em Mateus capítulo 5, versículo 8, que nos diz assim: bem-aventurados os puros de coração, pois verão a Deus. Irmãos, o puro de coração rejeita o pecado e se esforça para fazer o bem. Deus é puro, e quem é puro pode entrar na presença de Deus sem medo nem culpa. Sétimo, os que promovem a paz. Está em Mateus capítulo 5, versículo 9, que nos diz: bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Tal pai, tal filho. O pacificador promove a paz entre pessoas, impedindo muita violência e muito pecado. O pacificador tem o direito de ser chamado filho de Deus da paz. Glória a Deus. Oitavo, os perseguidos.
está em Mateus, capítulo 5, versículo 10, que nos diz assim: bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, pois deles é o reino do céu. Muitas pessoas no mundo são perseguidas, torturadas e até mesmo mortas, porque amam a Jesus. Mas por causa do seu sacrifício total por Jesus, eles receberão um lugar especial no céu. E deixo isso aqui para vocês, irmãos, que é muito importante. As maiores bênçãos pertencem àqueles que amam a Deus de todo o coração e se esforçam para o agradar. Amém, irmãos? Vemos agora oito tipos, né, de pessoas que são abençoadas por Deus. Não é maravilhoso? Vamos falar com nosso Deus. Pai amado, Pai querido, estamos aqui, Senhor, meu Deus, mais uma vez na Tua presença, Pai. Queremos agradecer a Ti, Senhor. Meu Deus, queremos agradecer por tudo, Pai. Queremos, Pai, ser, meu Deus, um desses, Pai, que tem tudo com o Senhor, meu Deus. Pai amado, Pai querido, eu peço a Ti, meu Deus, que o Senhor, meu Deus, abençoe, Senhor, a todos neste mundo, Pai. Peço a Ti, Senhor, que o Senhor os proteja, que o Senhor, meu Deus, os livre de tudo quanto é mal, Pai. Que o Senhor os abençoe, meu Deus. Pai, neste momento de oração, Papai, eu peço a Ti, meu Deus, por todos os irmãos, ó Pai, todos os irmãos que estão junto comigo toda noite, meu Deus. Ó Deus, lendo a Tua palavra, orando, Pai, dando atenção, meu Deus, a uma coisa que é tão importante em nossas vidas, Pai. A palavra do Senhor, meu Deus. Pai, abençoe o projeto, a marca da promessa, abençoe o irmão Márcio, abençoe, Senhor, as nossas vidas, Pai, as nossas famílias, meu Deus, os nossos lares, Pai. Pai, nos dê uma boa noite, Pai, uma boa noite muito abençoada por Ti. Em nome de Jesus que Te pedimos. Amém e graças a Deus.